Bom dia, galerinha! E aí, como é que vocês estão? Como passaram o feriado aí de vocês? A tia estava com muita saudade de vocês. Olha lá, crianças, vamos lá para o nosso quadro. Ver a nossa data de hoje, não é mesmo? Olha lá, hoje é 17 de 9 de setembro de 2020. Isso, crianças, vocês vão colocar aí na atividade de vocês de hoje, tá certo? E então, galerinha, nós estamos aí trabalhando durante essa semana, não é? Sobre o que? O meio ambiente. Isso, o meio ambiente, não é? Como vocês estão vendo aqui, ó, aí no nosso quadro. Então, vocês lembram aí que a tia falou um pouquinho para vocês aí sobre a Carta da Terra, não foi mesmo na aula passada? Então, o que foi que a Carta da Terra falou aí para a gente, para as crianças, para os adultos? Como é que a gente deve preservar o nosso meio ambiente? O que é que a Carta da Terra nos ensina? Quem sabe me dizer? Isso, crianças, olha lá. A gente devemos jogar o papelzinho no lixo, não é? Não jogar papel na rua, não é? Para não estar poluindo aí o meio ambiente, nem nas praças, não é? Nem nos rios, não jogar garrafa, não é? Pneu velho, não é? E cabe a quem? A nós, né? Nós cuidarmos ainda da nossa natureza, do nosso meio ambiente. Olha só, crianças, vocês sabiam que para cada tipo de lixo tem o seu recipiente certo de ser separado? Todo o lixinho ali, ele deve ser separado e colocar aí no seu recipiente. E cada recipiente tem a sua cor. E a tia trouxe para vocês hoje, para vocês conhecerem essas cores, tá certo? Vamos lá? Cores. Então, galerinha, olha só. Eu tenho aqui, olha lá, a cor vermelha, que representa o lixeiro do plástico. Estão vendo aí? Olha lá. Outra cor, a cor azul, crianças. A lixeira azul, ela representa o papel. Isso. E a cor amarela, ela representa o metal. É aonde devemos jogar o metal. E aqui o verde, isso, o verde, ele representa o vidro, isso, o vidro. Então, observaram aí que para todo o nosso lixo, todo lixo, ele tem um recipiente e tem a sua cor para ser aí separada, não é mesmo, crianças? Então, olha lá, eu trouxe algumas coisas aqui para mostrar a vocês. Eu tenho aqui, ó, o vidro, olha lá. Eu tenho aqui, ó, o metal. É uma latinha, porque a de está coberta, mas dá pra ver que é uma lata. Eu tenho aqui, ó, o plástico. Tá vendo? Isso aí. E eu tenho aqui, crianças, o papel. Isso mesmo. Então, vamos aí ver aonde é que a gente coloca esses materiais. Vamos lá? Vamos reciclar e proteger o meio ambiente. Jogue o lixo na cestinha, cada uma tem sua cor. Vamos lá bem rapidinho, vamos acertar a cor. Joga o metal amarelo, joga o metal amarelo, joga o metal amarelo, joga o metal amarelo. Jogue o lixo na cestinha, cada uma tem sua cor. Vamos lá bem rapidinho, vamos acertar a cor. Joga o vidro no verde, joga o vidro no verde, joga o vidro no verde, joga o vidro no verde. Jogue o lixo na cestinha, cada uma tem sua cor. Vamos lá bem rapidinho, vamos acertar a cor. Plástico no vermelho, plástico no vermelho, plástico no vermelho, plástico no vermelho. Jogue o lixo na cestinha, cada uma tem
agora que vocês já aprenderam aí as cores das lixeiras, não é? Para onde vai cada lixo, a separação deles. Então, agora a gente vamos aí praticar, tá certo? Eu mandei aí para vocês uma atividade onde tem umas lixeirinhas. Vocês vão pegar essa atividade e vão colorir, tá certo? Cada lixeira, ela tem a sua cor. Vermelha, amarela, verde, não é? Olha aqui, marrom. Olha aqui, a tia já fez, tá vendo? Olha, vocês vão precisar de 5 copinhos descartável, certo? Peguem aí com a mamãe, vão pintar, dar um colorido na atividade, nas cestinhas, vão recortar e colar aí no copinho descartável de vocês. E aí, vamos fazer uma lixeirinha, as lixeirinhas, tá certo? Então, olha só, crianças, aonde podemos encontrar essas lixeiras? Eu acredito que vocês já devem terem visto, não é mesmo? Nas praças, aonde mais? Na rua, não é? Não é verdade? Pronto, em vários lugares. Para quê? Para que a gente possa separar o lixo, certo? Em casa também. A mamãe, creio que a mamãe deve ter aí em casa essas lixeirinhas. Então, tem também, crianças, olha lá, a cor marrom, a lixeirinha marrom, que é o lixo orgânico, que é para onde vai os restos de alimento, de comida, que é separado também, tá certo? E agora, o que é que vocês vão fazer? Peguem a atividade, pintem, peguem os 5 copinhos descartável, tá certo? Descartáveis. E vamos lá, olha lá. Vocês vão aí pegar algumas figuras, recortar em jornais ou revistas. Olha aqui, a tia trouxe para vocês. Então, vamos pegar aí. Vamos fazer a separação desse material, não é mesmo? Porque quem é que faz isso aí somos nós, que somos defensores da natureza. Isso mesmo. Então, olha só. Eu tenho aqui, olha lá, o vidro, crianças. Para onde vai o vidro? Aonde é que vocês vão colocar? Olha, no cestinho verde. Então, você vai lá, ó. Você pode estar fazendo isso aí com a mamãe, tá certo? Olha lá, galerinha. Eu tenho aqui... Então, galerinha, olha lá. Eu tenho aqui o papelão. Para onde vai o papelão? Então, você vai pegar a figura aí, ó, e vai colocar aí no papel, no cestinho azul. Vamos lá? No cestinho azul, certo? E olha lá. Eu tenho aqui agora, olha lá, a garrafa PET. É o plástico, crianças. Qual é o cestinho desses aí? Que vocês vão aí colocar o vermelho, a cor vermelha. Olha lá. Coloca lá no cestinho. Vamos separar esse material. Eu tenho aí, olha lá, a latinha, a lata, o metal. Qual é o metal? O amarelo. Isso mesmo, galerinha. Olha lá. Vamos aí. Eu tenho aqui, olha, o orgânico, que é a cor, resto de comida. Qual é a cor que vamos aí utilizar? O marrom, o cestinho marrom. Então, você vai lá, ó, joga lá no seu cestinho marrom. A garrafa de vidro no verde. Olha lá como é bem legal. Olha, a garrafinha de refrigerante, a latinha de refrigerante no... Qual é? Metal. Isso, no metal. E aqui, cadernos, livros velhos, aonde? Lá no papel. Isso. Olha lá, criança, separamos todo o nosso lixo. Então, galerinha, o nosso meio ambiente, ele vai ficar como? Feliz. Isso, feliz. Por quê? Separamos aí todo o nosso material, todo o lixo no seu devido lugar, não é verdade? Mas quando a gente pega aí, quando pegamos aí esse material e joga aí, ó, no chão, em todo lugar, ele vai ficar triste, não é?
triste o meio ambiente. Então, agora, crianças, peguem aí as atividades de vocês aí que a tia mandou sobre o meio ambiente, certo? E vamos realizar elas agora. Vamos lá? Então, galerinha, vocês vão aí agora pegar a atividade de vocês de natureza e sociedade, não é? Do meio ambiente. E aí está dizendo assim: pinte a lixeira de acordo com a legenda e depois ligue os objetos na lixeira correta. Olha lá, aqui tem várias lixeiras: metal, vidro, plástico, orgânico e papel. E aqui embaixo tem informando as cores corretas que vocês vão pintar: papel azul, plástico vermelho, certo? E depois vocês vão ligar aí, tá certo? Cada material aí, cada lixinho ao seu, a sua lixeira, certo? Depois façam aí o seu nome completo. Próxima atividade, crianças, olha lá. Ligue cada produto reciclável com sua cor correspondente nas latas de lixo. Olha lá, vocês vão aí observar qual é, né, qual lixo corresponde a qual lata, certo? E ligue. E dê um colorido aí, amarelo, vermelho, certo? Azul, verde. Depois faça aí seu nome novamente completo. É isso aí, galerinha. Realizem as atividades de vocês, depois mandem aí pra mim, tá certo? Aguardo vocês amanhã, tá ok? E providenciem aí, lembrem aí de providenciar para amanhã, para nossa aula amanhã, uma garrafa PET, certo? Uma garrafa PET. É isso aí. Vamos ficar por aqui. Um beijo e até amanhã, crianças. Tchau!